Aí galera, beleza? Tudo bom com vocês? Vídeo novo se iniciando, ferinha na área. E hoje galera, eu vou contar uma coisa que aconteceu comigo. Peguei uma viagem, o caminhão começou a aquecer. Eu tô vendo que tá aquecendo, tem alguma coisa estranha e tal. Aí eu, escutando um barulho também de tec, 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 tec. Falei, vixe Maria, né? Alguma coisa de grave tá acontecendo. Esse aqui é um Volkswagen, pessoal, 970, aquele delivery 2023. Aí eu comecei a ficar preocupado, né? Aí eu basculei aqui pra ver, para conseguir parar aqui, basculei pra ver. Arrumamos a solução. A solução simples, que às vezes você fica parado aí numa rua, em algum lugar aí, sem saber o que aconteceu, né? Então eu vou mostrar aqui o que aconteceu. A olho nu aqui você não vê nada, né? Dá uma olhada, ó. Você não tá vendo nada, né? Mas vou começar a virar aqui, galera. Vê se eu coloco aqui, ó, pra vocês poderem ver. Repare-se. Repara na hélice. Ó. Dá uma olhada. Olha o que tá enganchado aqui na hélice aqui, ó. Ó. Vou tirar aqui pra vocês poderem ver. Ó. Dá uma olhada. Aí, ó. E eu vou falar uma coisa pra vocês, galera. Eu vi isso aqui voando, tá? Eu vi isso aqui voando lá na frente. Deve ter passado por ali e veio cair aqui, ó. Aí que beleza. Aí que aconteceu? Acho que no mínimo ficou travando um pouco ela ali, a viscosa. E quase que a gente pode até perder o motor aí se não tiver esperto olhando isso daí. Beleza, galera? Então quando voar um plástico aí na direção de vocês, ou estiver fazendo um barulho de tec, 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 alguma coisa assim, sabe? Você sente que é alguma coisa batendo, tá? Ou o caminhão estiver aquecendo, vocês já sabem que pode ser isso aqui, ó, tá? Um plástico que grudou na hélice ali da viscosa, beleza? Solucionado, tirado, acabou o problema. O caminhão tá normal, já deu uma volta, não aqueceu. Tamo junto, até o próximo vídeo.